Cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Neste momento de pandemia, é a hora de nós vermos quem serve e quem não serve a Deus. Existem grandes igrejas no nosso país, mas eu estou vendo um movimento de poucas dando amparo para aqueles que precisam, levando um alimento para aqueles que estão famintos. Porque a palavra do Senhor diz: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas. Existem igrejas aí hoje, bilionárias, cheias de gado, fazendo. Eu quero ver o mover dessas igrejas, desses pastores, desses bispos, com o único propósito de pegar aquele irmão, aquela irmã que está dentro da igreja, que não tem um alimento, que está passando fome. Vocês têm necessidade, vocês sabem agora, neste momento, quantas pessoas que nem jantou, quantas pessoas que vão dormir com fome. Eu quero ver as igrejas evangélicas, católicas, com o único movimento de tirar a fome, de unir por esse país. Nós precisamos disso, meu irmão. Tem pastores que estão neste momento preocupados de fazer live, preocupados só de falar dízimo e oferta. Em momento algum você vê ele falando: irmão, aquele que congrega comigo aqui, que está passando dificuldade, me procura. É a hora das igrejas abrir a sua conta. É a hora das igrejas vender um pouco do que tem. Como aquele que chegou em Jesus e perguntou: eu faço tudo, sigo seus mandamentos, o que eu faço? Venda tudo e me siga. É a hora da igreja pôr a fé em ação, meu irmão. É a hora dessas igrejas pegar esses missionários, esses pastores missionários que estão passando necessidade, ir lá e visitar com a cesta, com o alimento, com 200, 300 reais aí para esses irmãos. Dá o sustento, o alimento além da palavra. Precisamos ver mais isso. Eles não estão conseguindo ver. E grandes igrejas, grandes congregações. Meu irmão, nós não estamos aqui para servir placa de igreja, não. Nós estamos aqui para servir a Cristo. Não é placa de igreja, não. Não é placa de igreja que vai nos salvar, não, meu irmão. Você que acha que é placa de igreja que vai te salvar, está errado. Quem salva é o Senhor Jesus Cristo. Então essas placas de igreja têm que se unir agora com um único propósito: oração. Porque você percebe que tem igreja do lado do outro. Os dois são evangélicos. As duas igrejas são evangélicas e servem ao mesmo Deus, mas não tem coragem de passar na rua e cumprimentar o irmão, porque a placa da igreja é diferente, porque aquela igreja não é de Deus. Meu irmão, qual é o mandamento que o Senhor Jesus Cristo deixou para nós? Amai o teu próximo como a ti mesmo. Então, igreja, pastores, bispos, agora é a hora de vocês mostrar. E a hora de nós saber realmente qual é a igreja realmente, que é a igreja de Cristo. No Apocalipse diz que a gente vai poder saber agora. Agora, neste momento de dificuldade, nós vamos saber quais igrejas que realmente nós devemos congregar. Não é placa de igreja, não, meu irmão. É aquela igreja, aquela congregação grande que vai pegar, que vai dar sustento para esses pastores, essas congregações pequenas, para as próprias igrejas pequenas de cidade interior aí. Cadê? Mete a mão no bolso, mete a mão na conta. Vende boi, vende fazenda e dá o alimento para essa turma que precisa. Não pode isso, não. Não é placa de igreja que salva ninguém, não, meu irmão. Quem salva é Cristo. Então fique ligado, fique atento, atento nos sinais. Fique atento, igreja que só quer vender placa, que só quer falar para a placa dela, só quer que você come o alimento dela. O alimento é de Cristo, o alimento é a palavra do Senhor, é a Bíblia Sagrada. O verdadeiro alimento é a palavra de Deus que está conosco todo dia, é na Bíblia Sagrada. E é a hora, meu irmão, de nós descobrir qual é realmente as verdadeiras igrejas. Quais são as verdadeiras igrejas que vai cuidar das suas ovelhas. Cristo disse: olha, eu não estou preocupado com as 99 que tem sustento aqui, não. Estou preocupado com aquela uma ovelha perdida. Pastor, vai atrás daquela uma ovelha perdida que não tem o de comer. Vai atrás daquela ovelha perdida que neste momento está passando a necessidade e até agora não comeu nada. Você já fez a sua parte, pastor? Bispo, você já fez a sua parte? Você já fez? Eu não estou vendo ninguém fazer, não. Por mais que Jesus Cristo diga que devemos dar com um, esconder a outra mão não deve saber. Mas eu não vejo o movimento de grandes igrejas fazendo isso, não. Elas estão muito mais preocupadas com o movimento político do que servir a ovelha perdida. Acorde, meu irmão. Preste atenção na igreja que você está congregando. É a hora de você saber agora quem é a igreja que realmente vai atrás daquela ovelha perdida. Fique todos com uma ótima noite e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos.